Olá, seja muito bem-vindo ao canal Dicas Cuidando de um Shih Tzu. Se você conheceu o canal agora, já te peço que se inscreve no canal, ative as notificações para transformar esse canal em uma comunidade de cuidados com seu Shih Tzu. Não se esqueça de curtir o vídeo, compartilhar para quem tem um amiguinho Shih Tzu, e deixar suas dúvidas para que eu possa trazer vídeos para o canal. Antes de começar o vídeo, eu quero me apresentar. Eu me chamo Gus, sou apaixonado por Shih Tzu, e se você quer aprender mais sobre esse cachorro lindo, vou deixar no primeiro link da descrição um livro gratuito onde você vai aprender dicas sobre o seu filho de 4 patas. E essa foi a melhor maneira de trazer vídeos para o canal, pois não consegui trazer vídeos com minha voz, mas quem sabe mais pra frente eu comece a usar minha própria voz. Então vamos ao conteúdo de hoje: como fazer meu Shih Tzu parar de roncar. O ronco do seu filho de 4 patas pode ser por causa de um resfriado ou alergia, mas se durar por mais do que alguns dias, talvez seja um problema de saúde sério. Porém, existem muitos tratamentos para reduzir ou eliminar esse comportamento. Mas hoje vou deixar 5 dicas que podem ajudar seu amigo Shih Tzu parar de roncar. Primeira dica é ajustar a posição do seu cachorro. Ele deve ficar deitado sobre a própria barriga, com as patas e cabeças retas. Caso o animal insista em dormir de lado, coloque um travesseiro sobre o pescoço para deixar ele reto. Essas medidas ajudam a aumentar o fluxo de oxigênio nas vias respiratórias dele. Uma outra opção que possa ajudar ele é você comprar uma caminha redonda. Vou deixar uma dica de cama redonda, link da descrição. Segunda dica: limpe a caminha dele ou o local que ele dorme. Limpe 1 ou 2 vezes por semana, para remover a poeira e outros alergênicos. Também é importante aspirar os tapetes e cortinas com bastante frequência. Terceira dica: adicione umidade ao ar. O ar seco pode irritar o nariz e a garganta, fazendo o aumento do ronco. Ligue o umidificador onde ele dorme, e deixar uma bacia ou uma toalha molhada para secar próximo a ele. Vou deixar na descrição para você uma dica de umidificador para seu amigo de 4 patas. Quarta dica: minimizar os alergênicos. Mantenha ele sempre longe de fontes de fumaça ou pó. Caso ele espirre ou fique com o nariz constispado, leve ele frequentemente para passear em áreas sem muito trânsito. Quinta dica: se o ronco do seu cachorro te incomoda, faça uma visita ao seu veterinário. Caso ainda não saiba qual é a causa do ronco do seu cachorro, ele irá logo identificar o problema do seu amigo de 4 patas. Sendo o problema pode ser muitos, como infecções fúngicas, tumores e outros problemas. Afinal, o ronco pode nem ser um sinal de algo mais sério, mas é melhor sempre procurar um veterinário. Se você ficou até o final desse vídeo e gostou da dica de hoje, já curte esse vídeo, compartilha com seus amigos. Não se esqueça de baixar o livro gratuito com dicas para seu Shih Tzu que está na descrição. E deixa seu comentário caso tenha algum tipo de dúvida. E compartilhe esse vídeo sempre que uma pessoa perguntar.